Queridos amigos de Brasília em torno, é com muita alegria que eu venho convidar você e a sua família para participar do primeiro Ruar da Misericórdia. Será um evento maravilhoso, a abertura do ano da misericórdia a pedido do Papa para o ano de 2016. Então venha, traga sua família, traga os seus amigos e venha participar conosco. Eu, Carol Maciel, vou estar com vocês no lançamento do meu primeiro CD, Deus Está no Comando, e Deus está no comando da minha vida. Vida, da sua vida e também no comando do nosso primeiro Ruar da Misericórdia. Nós teremos uma missa às 15 horas, a Missa da Misericórdia, que é o ápice do nosso evento, que será celebrada por grandes nomes, grandes padres. Será um momento maravilhoso e a misericórdia do Senhor precisa ser derramada em Brasília e no Brasil. Então venha participar conosco, nós esperamos você. Convide, compartilhe com seus amigos, divulgue a nossa página, o A da Misericórdia, que será um momento de muita alegria. Fiquem com Deus, um grande abraço.